Vamos aprender como segurar a linha para começar o trabalho. É, tem gente que segura a linha, alguma coisa tipo. Deixa eu ver. Eu nem sei. Alguma coisa tipo assim, não sei. Tipo assim. Nem sei como é que é. Você que segura, ela cá o dedo assim meio aberto e vai trabalhando. Eu nem sei como é que segura. A forma de segurar a agulha é o seguinte: você vai segurar ela deixando esta garrinha aqui para sua frente, tá? Se você trabalha, se você canhota, de qualquer forma você deixa para sua frente. Eu sou destra, então eu trabalho segurando a linha com essa mão esquerda e com a direita eu seguro a agulha. Se você canhota, você vai segurar a agulha com a mão esquerda e a linha com a mão direita, mas lembrando, essa garrinha da agulha sempre para sua frente e os seus dois dedos, o polegar e esse outro aqui, ó, vai ser colocado aqui. É lógico que esse dedo aqui eu sempre vou estar, deixa eu pôr pra cá que eu só trabalho com a mão direita, eu vou estar mexendo assim, mudando, mas para ficar firme é aqui, tá bom? Aqui eu ponho o outro aqui para trabalhar, ó. Trabalha assim, então, que na hora que for pegar a linha, ó, aqui, ó, tá? Ao contrário não, porque aí você não vai conseguir trabalhar com a linha. Se você conseguir, você pega, mas então, eu não conheci ninguém que conseguiu, não. Então, você vai sempre trabalhando assim. Tanto faz o destro, quanto faz o canhoto. Eu coloco a linha da seguinte maneira. Eu coloco a linha, eu passo essa ponta aqui pelo dedo assim, ó. Deixa eu mostrar de outra forma melhor. Eu pego, tá, essa ponta aqui. Eu venho ela aqui, ó, entre o polegar. Passo ela aqui e passo ela pra cá. E seguro, afirmo a linha aqui. Então, e essa linha aqui, ela vai ficar nesse dedo aqui. Onde que eu vou estar trabalhando, e essa ponta aqui é a ponta que vai sobrar e aonde para onde que vai correr o trabalho, tá? Então eu coloco a linha aqui, passo ela aqui e prendo ela entre esses dedos aqui nessa parte aqui do dedo, ó, nessa junta aqui. Prendo. Eu prendo ela de forma que eu vou, logo que eu estiver tecendo, eu consigo puxar ela, ó. Eu não prendo para ficar presa, presa, não. De forma que ela não vai sair e não vai, tipo, puxar muito, eu vou controlando. Então, você vai treinar aí para poder compreender a controlar a linha, tá bom? Então, passou ela aqui. Passou aqui, prende aqui essa ponta que é do começo, jogamos pra cá. Podemos deixar ela menor aqui, né? Aí. Ok? Aí, para iniciar o trabalho, o que nós vamos fazer? É a agulha. Aqui, como eu tô usando o fio dobrado Cleia, nós vamos usando praticamente em todos os nossos vídeos, com dois fios de Cleia e com a agulha 2 milímetros. Aí, mas você pode estar usando o fio de Cleia e a agulha, né, só um fio e a agulha 1,25. Vamos aprender agora como fazer essas correntinhas. Aí, eu vou passar agulha aqui, ó, entre o dedo e a linha, eu passo. Eu preciso fazer uma laçadinha aqui, uma laçadinha tipo assim, ó. Tipo assim, né? Ó, tipo pegar a linha aqui, torcer e coisa. Então, pra poder não fazer isso e perder tempo, o que que eu faço? Eu enfio a agulha aqui, torço a agulha assim, aí, ó. Já torceu aqui, aí eu só venho aqui embaixo, ó, enfio a agulha aqui embaixo, tô segurando aqui pra firmar, pra me ajudar, ó. Puxo, ó, puxo a laçada e passo por essa que tava aqui na agulha. Aí, aqui eu dou uma puxadinha pra apertar, que esse aqui vai dar um nó, que agora que nós vamos iniciar
Essa daqui, ó, que tá na corrente, na. Essa aqui tá na agulha, não fica apertada, ela fica, ó, da largura da agulha. E agora a gente. Essa aqui pra cá, essa aqui, aqui. Agora vamos tecer e vamos fazer correntinha. Aí é dessa maneira que você vai fazer, ó. Você tá com a linha aqui, né? Passa a linha, agulha embaixo da linha entre os dedos, ó. Entre o dedo, né? Aqui. Puxa a linha passando na laçada que tava na agulha. Enfia de novo. Puxa. Enfia de novo. Puxa. Aí vamos formar o ponto correntinha. Então aqui, cada vez que eu pegar aqui, puxar e passar pela agulha, é um ponto. Peguei a linha aqui, puxei outro ponto. Peguei aqui, puxei outro ponto. Aí eu vou descendo o trabalho pra cá, ó. Então vai fazendo aí, vai treinando. Bora lá treinar. Passou, pegou, puxou. Veio aqui, laçou a linha, puxou. Aí tem que tomar cuidado para não deixar essa correntinha folgada. Deixar de uma forma da largura da agulha. E nem muito apertado. Tipo, muito apertado. Porque na hora que você for puxar aqui, você não vai conseguir. Então, mantenha aí um ritmo, né? Que é mais ou menos da largura aqui da agulha, ó. Aqui, se você estiver vendo que tá folgado, se você vê que tá folgado, você dá, ó. É só puxar com esses três dedos ali a linha, ó. Se eu puxar de novo. Aí eu venho cá, ó. Quer ver como é que eu puxo com a agulha a linha ali com os três dedos, ó? Puxa, consertou, consertou. Aí eu vou fazendo isso, ó. Pega aqui, passa pela laçada da agulha. E cada vez que eu faço isso, relembrando, é um ponto de correntinha. Então aí você vai contar que, ó, por exemplo, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, opa, 14, 15 e por aí vai. Ó, aqui pra vocês terem noção, que é o direito da correntinha, como é que ela fica, tá vendo? E aqui é o avesso das correntinhas. Vai aí, faça mais correntinha, até você se sentir segura pra ir para o próximo ponto.